your step and act smart. Bought a new suit for the action. Couple threads, little seat attraction. Stepping on shoes like expecting. Threw an ace deuce on my last thing. Now we in the room, you can tell who the act is. Who do I trust? Looking at me, do you looking at us? Might not pick up, but I'm good at a crush. I got some peeps that be doing too much. I got some peeps wanna see me get crushed. I did some peeps when the movement was stuck. See the proof in my cup, see the proof in my blood. I did some peeps when the moment was up. We gon' run it back up, we gon' show how it's done. Olá, sejam todos muito bem-vindos à abertura do Brasileirão, um dos maiores campeonatos de futebol das Américas e um dos mais fortes também. Nosso campeonato já teve muitos nomes, muitas taças, mas o que nunca mudou é a rivalidade entre os grandes clubes que chegaram a conquistar o mundo. Olha, a festa aqui está fantástica. Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo. A expectativa e a vibração da torcida criam uma atmosfera incrível. Olha só as bandeiras, o canto da torcida, a expectativa que cerca o jogo. Uma linda festa nas arquibancadas. O que não falta aqui é a tradição quando se trata de futebol. Afinal, é daqui que saem alguns dos maiores jogadores dos principais campeonatos do mundo. Quem serão as grandes novidades dessa temporada? Vamos ver com a bola rolando. É uma formação ousada, hein? Com três homens na frente. O que você me diz, Maurão? Milton, quando você tem a bola nos pés, os pontas dando amplitude podem jogar mais à frente, mas sem a bola eles podem vir um pouquinho mais atrás, ou até mesmo criar a partir de trás, que é uma das bases do 4-5-1. Se você pensar, já o Brasil lá no início dos anos 70 já jogava assim, grandes equipes jogaram também depois dos anos 80, enfim, não é um esquema que é só da moda, há muito tempo se usa e para mim se usa muito bem. Começam as emoções deste jogo. Flamengo e América Mineiro. Mandou uma bola enfiada. Rafinha. Martínez. Buscou o companheiro pelo alto. Ela vem por cima. Não sobrou nada depois dessa. O chute! Que defesa! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Fez o lançamento para frente. Esse tipo de corrida mata a defesa. Chutou! Defendeu o goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Flamengo vai fazendo uma boa costura de Martínez. Gol! Que pintura! Claro que a gente tem que perseverar, tem que ser resiliente, palavra bonita, tem que se superar, tem que aguentar a bronca, mas se eu sou o time que toma esse gol, eu já vou embora pra casa. O Flamengo fez um contra-ataque de almanac, de tutorial, roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. Começou cedo, sem dúvida, essa era a ideia. Boa manobra da defesa para conter o ataque. Arriscou para a meta. Passou raspando e o goleirão ficou só torcendo para ela não entrar.
Entrada providencial. Ele viu uma boa opção na frente. Recebeu a bola. Martínez, olha a chance de gol. Gol! E o time mexe no placar. Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. E acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. Marcou o segundo gol dele hoje. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Mané! Seria maravilhoso! Ele fez tudo direitinho, deu um passe açucarado, era pra ter sido gol. Acabaram conseguindo tomar dele. Lá vai ele, de cabeça! Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com o bom posicionamento que ele tem. O jogo está totalmente sob controle. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? E ele não consegue fazer o quarto gol. Contra-atacar também é uma arma, pode ser uma bela arte. Que jogada bem bolada, bem executada. O adversário que abre o olho, porque da próxima vez pode não ter a mesma sorte. Olha a batida, de longe. E o goleiro só ficou olhando ela sair. A batida até que foi boa. Talvez seja uma tentativa de fazer a defesa sair um pouquinho de trás. Conseguir, manda uma bomba. Sobrou para ele, na medida. Gol! Mané! Um golaço! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Que exibição de gala! Que fase! Eles estão detonando! Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Gavi! A posição, olha a chance! Passou pela direita do gol. Como é que o cara me perde um gol tão feito como esse? Eu perderia também, mas aí é outra história, né? O que que é isso? Martínez, olha a chance. Nossa. De gol! Apertou e acabou tomando dele. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. Di Lorenzo. Di Lorenzo subiu e meteu a cabeça na bola. Gol! É bola na rede! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza!
rolo compressor, avalanche, divisão Panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Pronto, agora é hat-trick. Quantos gols ele vai marcar hoje, hein? Que coisa impressionante. É um massacre em campo. Pois é. Martínez! Salvou o goleiro. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Gavi. Rafinha. Meteu uma bomba na bola. Ele até que bate forte na bola, mas não teve sucesso. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanac. Está de Martínez. Gol! Ele acerta um chute maravilhoso. Faz um golaço. Este merece até placa no estádio. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Mais um gol dele no jogo. O homem está imparável. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Salva o goleiro, bola difícil. Ele já ia entrar com bola e tudo. Acionado ali o Martínez. Teremos 3 minutos de acréscimo. Zico. Finalizou. Gol! Golaço! Zico, que maravilha! Que golaço! Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Ele pode arriscar daí, de longe. Desarmou o adversário e saiu com ela. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Chegamos no intervalo e parece que o jogo já tem um vencedor, hein? O adversário não ofereceu resistência até aqui. Vai ser muito difícil mudar o placar. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. No primeiro tempo já foi um chocolate, hein? Uma humilhação. E pode aumentar no segundo tempo. E começaram os 45 minutos finais. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Boa bola. Tem chance de chute. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. O Flamengo está aumentando a pressão depois de perder a bola. É isso, Milton. Tá clara a ideia de recuperar a posse de bola o mais rápido possível. Aí eles vão para cima com a marcação coletiva. Há quem diga que foi esta tática que decretou a morte do tic-taca. Aí é coisa para simpósio e vamos deixar de lado. Eu só acho que as equipes com marcação mais organizada e implacável conseguem fazer isso. Mas não é que isso vai ser a solução para tudo em todos os momentos.
O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Baita roubada de bola, ele evitou que seria um gol certo. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Tentou o passe. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Abriu ali pela direita. E ele recebe em boa posição na ponta. Mandou ali para o meio da confusão. Público presente na partida de hoje. 71. É a chance do contra-ataque. Acionado ali o Martínez. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Saiu pela lateral. Meteu ali pela direita. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é fundamental. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. A metida de bola pela direita. E ele chega para afastar o perigo. O Éder recebeu o passe. A metida de bola para frente. Mané. Pé. Vem a batida. Gol! É dele! O time está parecendo um rolo compressor. É um gol atrás do outro. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Ele não para mais de marcar. Abriu o jogo lá na direita. Vai devolver para o meio. Boa bola, pode dar certo. O Bandeira mandou seguir. Um escanteio para o time cobrar. Substituição em andamento. Vamos ter as primeiras alterações aqui. Quem decide os jogos são os jogadores lá dentro. Ele... Meteu a testa na bola. Bola na rede. Gol! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e ainda consegue achar uma brecha para fazer um chute. Que baita jogada, Milton. No segundo tempo, pelo jogador, camisa 17. E eles finalmente conseguem marcar um golzinho no jogo. Mas acho que não vai adiantar muito não, hein? E a defesa levou a melhor na jogada. A batida! Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Como você aprendeu lá no sertão, Milton? Depois de arrombada a porteira, só agora que você coloca a tranca? Pois é, né, Milton? Vem a batida! Essa saiu pelo lado direito. Abriu o jogo pela esquerda.
Nicolas. A saída tem que ser rápida, né? Vai tentar chegar da linha de fundo. Iago Maidana roubou a bola na hora certa. Ricardo Silva. O Éder. Meteu ali pela direita. A bola volta. Gavi. Zico. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Parecia um balão, hein? Mas até que chegou legal. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Martínez. Abriu pela esquerda. Zico é acionado. Chance para Mané. Mané. Mandou a bomba. Tenta novamente. Essa daí quase acertou o alvo, mas o gol não saiu e o juiz encerra o jogo. A vitória no princípio é sempre moral a mais para a equipe. Martínez foi o cara do jogo. Vai para casa coberto de glórias. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Começar a campanha com vitória sempre dá moral para o elenco, para a torcida, para todo mundo. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.